Eu vim de longe. Eu preciso de um lugar para dormir. Hanno? Prepare os aposentos para esse senhor. Eu estava me perguntando quando você viria. Eu sei que você acha que eu menti para você. Que eu tirei a Charlotte de você. Mas não fiz isso. Você tinha razão. A Cláudia mentiu para todos nós. O livro está com você? Estão faltando as últimas páginas? Você deve encontrá-las. Elas vão te guiar até a Charlotte e seu destino final. Você vai encontrar o seu paraíso. E o Elg vai te ajudar.